Bora, aí, galera, nós estamos de volta aqui pro segundo tempo. Vamos lá. Muito bem. Olha, galera, tá um a um aqui. É o placar que envolve a equipe do São Jorge e a equipe da Portuguesa. E tu quiser apanhando isso? Porra, caralho! Tá só, meu. Muito bem, galera. Tá no segundo tempo, tá um a um. Opa! 1-1. Deixa pra vir. 1-1, Portugal. Lembrando aí que a Portuguesa joga pelo empate, viu? Acabei de saber aqui que o empate é para a Portuguesa. Só a vitória interessa a equipe do. Só a vitória interessa a equipe do time do São Jorge. Abraão Santo, meu reizinho. Grande abraço, boa noite. Valeu. Grande abraço a minha Thaísa e a minha netinha Heloísa. Olha o time da Portuguesa aí, vai tentando pelo seu setor de ataque lado direito. Vai tentando fazer a força, bate tranquilidade. Olha o goleiro. Faz um gol, cara! Perdeu. Muito bem, galera, todos vocês aí, um grande abraço. E esse aí é o Chicão, olha só que beleza. Olha, ele gosta. Lá vem aí o time da Portuguesa, aí, o time do São Jorge. Pede, lá vem a Portuguesa agora. Com a posse da bola, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Lá vai o time da Portuguesa aí. Falta para a equipe da Portuguesa ali no seu setor direito de ataque na lateral. Olha, o autor do primeiro gol foi Bruno, aí para a equipe da Portuguesa. E o outro gol foi o Edson, camisa número 4, zagueiro, fez para o São Jorge. Aliás, o São Jorge abriu o placar com 1-0 e depois a Portuguesa foi e empatou, tá? E tá 1-1. E a noite já começa a chegar aqui na capital maranhense. Muito bem. Tranquilidade aí, mais uma substituição aí na equipe da Portuguesa. Vai entrar aí o caminho. Camisa 14, Miguel, no lugar do 9. Do 9, Bruno, o autor do gol, né? Bruno, autor do gol, vai sair para a entrada do camisa 14, número Miguel. Tá se preparando, tá se aquecendo. Vamos lá. Portuguesa 1, São Jorge também 1, aqui no estádio Rosiana Sarney, campeonato especial. E é promovido aí pelo Departamento Autônomo de Desporto aqui da cidade operária, do comando do Diniz. Olha aí, você recupera aí a defesa da equipe do São Jorge. Olha, meu, tem um corte tranquilo, lá vem ele buscando mais falta. Perdeu a bola com falta para a equipe da Portuguesa. Substituição, entra aí o camisa 14. 9, vai sair o camisa de número 9 da Portuguesa. É o jogador de número, é o jogador 9, é o Bruno, autor do gol. Aí vem ele, tranquilo. Esse aí é o camisa número 9, vai saindo. Aí você substitui aí pelo camisa 14, Miguel. Muito bem. É isso aí, galera. Vamos lá. Portuguesa 1, São Jorge também 1. É o placar aqui já no segundo tempo. Já tá com 10 minutos. Bateu forte. Se recupera no segundo tempo o goleiro da equipe, o Tyson. Né? É o Tyson. Ah, é o Jorge, né? É o Jorge, isso. É o Jorge aí da equipe do São Jorge. Aí, galera, a todos vocês um grande abraço. Obrigado aí pela audiência de vocês que sempre está aqui nos acompanhando. Vamos, olha, amanhã tem um jogão de bola aqui no estádio Rosiana Sarney, sim, pelo campeonato cinquentão. É amanhã aqui na cidade operária, dois jogos que vão envolver aqui o campeonato cinquentão, que é promovido pelo Conselho da Cidade Operária. Adalto Dionísio, um grande abraço, meu querido. Muito boa. Boa noite, Jorge. Já são 18 horas e 2 minutos. Isso. Olha, amanhã tem Globo Azul, né? É, amanhã. É o time do São Jorge. Olha o time do São Jorge. É o time do São Jorge de novo com a posse da bola. Vai tentando fazer o corte. Bate pra quem? Olha, meu. E é o 22, mas ele bate em cima do zagueiro. E não deu. Se recupera o São Jorge. E lá vem o São Jorge. É uma entrada aí meio violenta, né? Foi uma falta meio tocada, né? É. Uma falta aí meio pesada, né? Em cima do jogador da equipe da Portuguesa. Ah, mas eu vou fazer.
jogador ainda tem condição de ver que ele vai lá na lateral. Foi expulso, né? Foi expulso aí o jogador. Foi expulso aí, cartão vermelho para o jogador da equipe do São Jorge. Muito bem, vamos lá, galera, olha. Expulso aí o jogador da equipe do São Jorge. A todos vocês, galera, um grande abraço. Obrigado aí pela audiência de vocês, que sempre estão nos acompanhando. Ah, desde agora, a iluminação aqui. Rapaz, eu vim aqui fazer uma noite e aí a iluminação não estava boa. E parece que continua a mesma coisa. Não houve nenhuma mudança. Cartão vermelho. Mais um cartão vermelho. Pra quem? Pra quem? Deu um cartão vermelho ali. Pra quem? Pra quem? Pra quem? Ah, para o camisa de número 21. Ah, o camisa de número 21 da equipe da Portuguesa, quem é ele? Ah, o Anderson, né? Foi expulso aí o Anderson. Mais um expulso dessa vez da Portuguesa. Então, olha a iluminação, olha, dá para se ver que apenas o centro ali fica. Tá claro, aqui na lateral. Olha, muito bem. O Anderson expulso aí da equipe da Portuguesa. Você sai do azul de nada, Barreto. Não vai reclamar com o ato do Luzão. É professor, e aí, professor? Vai se ver aí, professor. Bora, Jair. Volta lá. Muito bem, galera. Parece que a coisa. Vamos lá. A bola é nossa, Dois safados mesmo, rapaz. Dois safados aí. Aquele outro ali que vai me apertar. Tira o time, porra, tira o time. Muito bem, né? Olha aí, vamos. Muito bem, galera, tá 1-1 o jogo, 2 cursos, lá vem uma bomba que aconteceu aqui. Acho que a coisa aqui não deu certo. Muito bem, galera, e nós estamos aqui mostrando para vocês aí o que está acontecendo aqui nesse jogo que envolve Portuguesa e São Jorge. Está 1-1, valendo classificação, mas a coisa aqui está... Faz a ala aqui, Caralho, é esse, parceiro? É Melton Diniz, um grande abraço, boa noite. Abraão Santos toda. Abraão Santos. E aí tá. Vamos lá, galera. Tá 1-1. E o jogo aqui tá. Ei, não sabe mais não. Sabe muito não, Fabiano. Passa lá no alto, João. Vai na defesa. Lá vem o time da Portuguesa aí. Equipe do São Jorge agora recupera a bola, vem pelo seu setor direito de ataque. Vai tentando fazer o corte, pode pra quem? Faz o gol, caralho! Olha, mano. Faz o time! Boa tarde.
Olha, faz o gol! Faz o gol! Faz o gol! Agora é o time da Portuguesa. Portuguesa agora se recuperando aí. Porra! Olha lá, galera, olha. Porra, rapaz! Muito bem. Ele sempre namora ele. Mas não caiu. Porra, tô que fazer agora! Manda 16. 16! Olha aí, tá 1-1 aqui o jogo que envolve Portuguesa, e São Jorge aqui pelo campeonato principal da cidade operária. Calma, caralho. Aí já são 18 horas e 9 minutos na capital maranhense. São Jorge e Portuguesa vão empatando aqui, é 1-1. E aí, Marcelo, e aí que tá feio, viu? Aí, não. Bora, caralho. Não, você não tomou um jogo, não. Olha lá, Portuguesa. Tem mais uma substituição aí daqui da Portuguesa. Entrando camisa 11. Entrando camisa 11. Quem sai aí? Vai saindo aí o camisa de número... de 16, né? O que saiu camisa de número 16 da Portuguesa é o Leonardo e entra o 11, o Camilo. Muito bem. Tá aí. E continua 1-1, é o placar. Portuguesa. Poeta Piso fica aqui na avenida principal da cidade operária, unidade 203. Pois é, aqui no 92, onde você faz lá a compra do seu piso, bacana. Final de ano tá chegando, aí você vai fazer sua casa bonita com o piso ali na Poeta Piso. Pise firme, pense forte com o Super Poeta. E aí o Pula Gucci, o mais novo ponte aqui da cidade operária, já está aqui prontinho, aguardando você para aquele ponte no final de semana. Olha, 1-1 é o placar aqui que envolve Portuguesa. Olha lá, vai. Portuguesa e São Jorge. Outra bola! Vai lá! Mas tá em jogo, que é mesmo? A bola aí, ó! Aí! Aí não, meu braga! Muito bem, já estamos já 18 horas e 10 minutos aqui na capital maranhense. Nadinha! 1-1, hein? São Jorge, pra cá, pai. Para que goleiro da equipe da Portuguesa. Acabou, professor! Vai, muito bem, meus amigos, olha aí, tá 1-1, aqui já. Fabiano! Tá aí, que é a equipe da Portuguesa. Aí! Bate no gol! Vai embora, caralho, vai embora! Fabião São Jorge aí se recuperando. Olha, tá 1-1, hein? Tá 1-1 impedido. Impedimento aí para o ataque da equipe do São Jorge. Muito bem. Lateral, abre aqui, a bola é nossa, pô. Muito bem, galera, lá vem a equipe do ataque, a equipe do São Jorge. Tranquilidade aí pro goleiro Jorge da equipe do São Jorge. Já bota a bola, repõe a bola em campo. Olha aí, 1-1 é o placar. Estádio Rosiana Sarney. A força do futebol amador aqui acontecendo também aqui em São Luís do Maranhão, aqui no estádio Rosiana Sarney, levando até vocês o melhor do esporte aqui. Ah, vai, aqui na cidade operária. A equipe da Portuguesa. Ah, a equipe da Portuguesa aí mais perto do gol. Os caras querem
A noite chega. Ah, começa a iluminação aqui. Ah, meu time aí da porta, time do São Jorge. Pra quem? Vai tentando fazer o corte lá, mas não deu. Pra fora. É, escanteio. Escanteio aí para a equipe da para a equipe do São Jorge. Muito bem. É escanteio para a boa da equipe do São Jorge. Mais uma falta. Toda hora, rapaz! E a galera toda achando uma qualidade com o famoso Caicaiqui da equipe do time da Portuguesa. Muito bem, galera, todos vocês aí, um grande abraço, obrigado aí pela audiência de vocês que sempre estão me acompanhando. Vai, tranquilidade aí pro goleiro. O goleiro da equipe do time Xande Baimon, um grande abraço, meu querido. Boa noite. Ribamar Furtado, um grande abraço. Um a um. São Jorge e Portuguesa aqui pelo Campeonato Especial da Cidade Operária. Caralho, segura a bola, é só segurar a bola, senhor. Sobe, sobe com ele. É você, a porra da cabeça, caralho. Calma. Isso. Oh. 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 Bota no pé. Puta que pariu, cara. Lá, o Nunes é o que tá pitando esse jogo aqui. Calma. Muito bem, lá vai a equipe do time do São Jorge. Falta para a equipe do São Jorge já cobrado. E lá vem o São Jorge. Desce mais um aqui, ó. Bora, Camilo. Tá aqui no Fred, bem puxado, pô. São Jorge. E falta para a equipe do São Jorge. Mais uma substituição aqui sendo feita pela equipe do São Jorge. E lá vai o São Jorge. Um a um é o placar. Número 5. Correndo bem ali, ó. Correndo igual um doido. Só pra ele correr lá. Tá muito mal ali. Sai o 5, entra o 23 aí na equipe do São Jorge. E falta aí para a equipe do São Jorge. É lateral. Lateral para a equipe do São Jorge. Tá cobrado. Vai! Não sobe, Fabinho! Vem, Fabinho! Desce, Fabinho! O time do São Jorge com a posse da bola. Bora, Pelé! Rapaziada! Isso, rapaziada! Isso é agressão, pai! 8!
isso aí? Que é isso, rapaz? 8 minutos de tempo, rapaz. É 8 minutos, mais 8 minutos de jogo aí. Buiu! Deixa ele ir! Sem pressa, Buiu! Rapaz, sai daqui, lateral, sai daqui, lateral! Ô, Fabinho, Fabinho! Vai, Dali, vai, Dali, vai! Vai, Fabinho! Fabinho! É Arão, é Arão! Segura, porra! A bola é do lateral! Olha o São Jorge! O árbitro deu mais 8 minutos de jogo, hein? Cadê o cara que tá aquecendo o jogo? Mais 8 minutos de jogo, hein? Muito bem, lá vem o São Jorge, olha, tá 1-1. Já tá com 2 minutos, falta 6 minutos para terminar. Já tá nos tempos, está nos acréscimos. 8 minutos, já foi 6 minutos. Olha, ele vai ficar no chão aí 20 minutos, ele vai dar 1 minuto de acréscimo. Falta o composto da equipe do time do São Jorge. Aí ponto com o daqui pelo São Jorge. E é o São Jorge aí que vai cobrar. É Arão, marca a curtinha. Aê! Não, caralho! Esse cara é louco! Não, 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 não. Safado, rapaz. Isso sim, rapaz. Safado, rapaz. Safado, rapaz. Safado, rapaz. Safado, rapaz. Eu, Moisés, marquei o cara, rapaz. Caralho, porra. Cara. Vai te fuder, miserável. Olha. Não, não. Não sai mais, não, não. Fica plantado, viu? Plantado. É doido, vai mudar burrice, rapaz. Muito bem. Falta aí, o gol foi invalidado aí pelo assistente Miller Carvalho, levantou aí a bandeira, deu impedido, jogada irregular, o gol foi inválido. O gol foi inválido. Eita, o gol foi inválido. Falta aí para a equipe do time da Portuguesa. É Buiu! Na frente da zaga, pai! Na frente da zaga! Muito bem. Bola pra frente aí. E lá pra Português. Português aí tentando marcar o seu gol. Ô meu querido, valeu, tudo bacana? Olha o time do São Jorge aí. Marinha, Duão! Cachado, caralho! Ai, caralho! Rapaz, tentou fazer um corte no Mondeu aí, corta a defesa da equipe do São Jorge. Ele tava o pé. Um a um, continua o placar, São Jorge e Portuguesa, valendo aqui pelo jogo classificatório aqui do campeonato especial do bairro aqui da cidade operária. Caralho! É foda, cara!
Muito bem. Aí continua 1-1. Já está com 18 minutos. Ele deu 8 minutos. Já passou 5, faltam 3. Mas ele vai acrescentar ainda mais alguns minutinhos aí. E é escanteio em favor da equipe do time do São Jorge. Já vai ser cobrado aqui pelo seu setor direito de ataque. Gabriel, rapaz! É João! Bota a bola pra frente aí. Segura, Miguel! Vai segurar! Pode segurar! Segura, Miguel! Segura! Ó, Cauê! Mais 4 minutos aí. O árbitro deu mais 4. 12 minutos. Vamos, Thiago! Vamos, mano! Mais 4 minutos. Mais 4 minutos. Mais 4 minutos. Mais 4 minutos. Eu adoro 12 minutos de jogo. 12 minutos de jogo. Sacanagem, mas não existe, Chicão. Bora, porra! Rafael! E agora, o goleiro lá que fica no mal! O goleiro lá que fica no mal! Muito bem, deu umas 14 minutos. Meus amigos, o que é que vai acontecer aqui? Já tinha errado já, dei essa bola pra Azulão mesmo. Essa bola é assim, João. Ei, João, essa bola é assim, pai. Bate azul, bate azul. Bate da área também. É mais gay! Ele vai dar mais 4 minutos? Ele deu mais 4. Ele vai dar mais ainda? Não, não. Faltam 2 minutos. 5 aí. Lá o Maldinho da porta do São Jorge. A cobrança de escanteio. Segura, Gabriel, segura!
Ele é português, vai ser classificado. Muito bem, galera. Então tá aí, ó. Terminou, galera. Terminou aí. Enfim, terminou o jogo. Rapaz, tem o jogo, terminou aqui. A portuguesa ganhou. E o árbitro deu 12 minutos. Tem nada a ver com o jogo. Muito bem, galera. E a portuguesa aí terminou. Rapaz, ficou mesmo no. Deixa eu ver se eu faço.